Oh, cara! Não dou uma geral nesse lugar desde que sua mãe... Quem sabe agora não é uma boa hora. Ano novo chegando. Melhor me livrar dessa tralha toda. Vou te ajudar ficando com isso aqui. Já é um começo. Só que eu vou precisar de mais ajuda e esse cara não faz nada. Quem vai querer pegar firme nessa bagunça aí? Ah, uma das Jeans vai querer. É a ametista. Surpresa! Oh! Algum problema? Não, eu só achei que tinha pensado na pérola. Ah. O quê? É melhor a pérola nem ver isso. Mas a ametista adora lixo. Ela vai resolver isso. Eu não sei se vai não, hein? Cara, relaxa. Eu já vi essa tralha antes. O que você precisa aqui é de método. Uma coisa que possa separar a tralha do lixo. Que tal isso aqui? Isso o quê? Estão vendo essas caixas de separação? Com elas, podemos separar tudo em categorias bem fáceis. Guardar, vender e queimar. O que vocês acham? Não acho que a gente deva queimar nada, hein? Ah, qual é, Greg? Tá com medo de quê? Fogo? Guardar. Não, espera aí. A gente não devia se desfazer das coisas? Ficou maluco? Você tem uma tralha sensacional aqui, cara. Deixa eu ver. Livros! Oh. Livros estão na moda de novo? Vai estar, já que me deram castigo de não ver televisão por 1000 anos. Nós fizemos isso? Eu posso ficar com eles? Ah, peraí, deixa eu dar uma olhada neles antes. Você vai gostar dos Meninos Gênios, Obras Completas de Howard, do Cão Espacial e... Acho melhor guardar esse pra quando você for mais crescidinho, hein? Você comprou isso? Ah, acho que eu não preciso desses pesos, não. Você não quer ficar saradão? Não, mano! Ah, ametista, para com isso. Ah, cara! Como é que isso foi acontecer? Uma foto sua e da mamãe. Ah, mas tá tudo bem, só quebrou a moldura. Galera! Achei uma coisa aqui que não pode pertencer mesmo a essa tralha toda. A escritura da mansão do meu tio? Bem melhor que isso. Mas eu... Pequeno mordomo? Aonde você andou todos esses anos? É você, pequeno mordomo! Ametista, o que é pequeno mordomo? Ah, cara! Steven, a gente via isso à beça quando você era pequeno. Você tem que ver isso. Hã? Pai, eu ainda tô de castigo, você sabe. Vamos ver só um pelos velhos tempos. Ok, vamos ver só um. Um menino órfão foi deixado na porta da mansão. Pequeno mordomo, tiramos a sujeira dele e agora ele trabalha pra nós. Pequeno mordomo, pequeníssimo mordomo, só você serve os nossos corações. Então esfregue, limpe tudo e nos ensine sobre o mundo. Pequeno mordomo é você. Essa família tem dinheiro demais. O pequeno mordomo. Que legal. Ah, não. Eu tô de castigo.